é o menor acumulado do ano para o mês de outubro desde 1998, segundo o IBGE. Já em relação ao mês anterior, a inflação ficou em 0,42%. Em setembro, o índice marcou 0,16%. De acordo com o Instituto, o resultado foi influenciado pelo aumento na conta de luz, que tem impacto significativo na renda das famílias. Na energia elétrica, a variação foi de 3,28%. Destacando-se aí que em outubro houve incidência da bandeira tarifária vermelha patamar 2, com a cobrança adicional de R$ 3,50 para cada 100 kWh consumido. Como a energia elétrica tem um peso relativamente grande no orçamento das famílias, isso contribui na inflação do mês. A boa safra de 2017 continua puxando o preço dos alimentos para baixo. E embora menos intensa que nos últimos meses, a queda no grupo alimentação segue pelo sexto mês seguido. Não muda a situação que nós vivemos de inflação. Ela continua baixa, continua pressionando menos o custo de vida do brasileiro, né? Principalmente porque o alimento, que é onde a gente, principalmente as famílias mais humildes, né, gastam mais orçamento, enterou a sua sexta deflação consecutiva, né? A gente esperava um aumento, né, dos alimentos, alguma taxa positiva no mês de outubro, e ela ainda veio menos 0,05%. Isso é uma boa notícia porque a gente vive um período de alto desemprego, onde as famílias têm alguma dificuldade aí, né, no momento de pagar suas contas. O alimento precisa ser comprado, e se a gente tem pelo menos preços em queda, né, dos alimentos, a gente leva algum alento aí para as famílias. Então, nesse sentido, a inflação trouxe uma boa notícia no mês de outubro. A expectativa do economista é fechar o ano com inflação em torno de 3%, metade do número registrado no fim de 2016, e defende a aprovação das reformas em andamento para equilibrar as contas do país. Uma situação de desafio vive o próprio mercado de trabalho. A gente tem um desemprego alto, né? Vive também a questão das contas públicas, né? A gente tem um déficit público aí enorme, né? E a gente precisa cuidar dessa parte financeira do governo, que é, eu acho que, a prioridade agora. Então, reformas em trânsito visam diminuir aí o custo da máquina pública e diminuir o tamanho do déficit, né? Que é um passo importante que a gente precisa dar para fazer o país crescer mais rápido.